Estou aqui no estúdio com Pereira DJ. Para quem não me conhece, sou René Castanho. René, o que você está fazendo no estúdio do Pereira DJ? Pereira, o que você está fazendo com René Castanho? Dentro daquela porta ali, a gente é produtor. Aqui é estúdio, usamos o live. E eu vim aqui para mostrar uns brinquedinhos para ele. Bom, pelas luzinhas já deu para ver que, né, problema. Quando pisca muito. Quando tem muito pisca-pisca. Então temos esse brinquedo aqui e esse brinquedo aqui. A gente vai brincar um pouco, a gente vai fazer uma basezinha, quero entender um pouco do processo do Pereira e vamos mostrar para você como que a gente faz uma base de. Funk. Vamos? Bom, eu não sei nem por onde começar, então primeira coisa, BPM. 130. Vamos começar na percussão? Pode ser. Eu vou abrir esse kit então. Pode ser. Tá, então esse kit está no push, a gente vai apertar nota e ele vai aparecer aqui para você, certo? Certo. Tudo Beleza. separadinho. Vou ligar o metrônomo, você vai tocando, depois a gente grava. Tá aqui, certo? Gravou? Isso é só o teste. Para gravar, você Certo. vai ter que dar o rec. É só uma vez direto assim? Só uma vez. Ele deu uma duplicada ali, né? Ou a gente aumenta o tamanho desse cara. É, Então, assim, eu é. posso criar um clipe com o dobro desse tamanho. Beleza. Aqui eu já dupliquei, ele já veio tudo, mas a gente apaga, certo? Beleza. Vamos de novo. Posso gravar aqui? Pode gravar. Aí Aí, se sim. você quiser quantizar, você desliga o rec. Para, preciso parar ou posso deixar tocando direto? Você que sabe. Já continuou, certo? Certo. Beleza, o que mais você gravaria aí? Deixa eu ver. Para inteirar, né? Posso apertar rec direto e. Direto. Quantiza? Isso aí. Certo? Certo. Beleza. O que mais? Deixa eu ver aqui. Esse. Bora. Como que gravar, né? Ligar o metrônomo, a gente já tem uma base para seguir, Sim. para se basear. Tá, da onde vem teu bumbo aí? É do pack teu? Não, pode ser. O pack mesmo da Ableton, né? Da 808? Pode ser. Tá. Então esse cara eu vou abrir em outro canal, certo? Certo. Então eu tô aqui canal 2. Se fosse por esse cara, eu posso vir na session e simplesmente selecionar o canal 2, adicionar device, vou em drum. Na cara, certo? Loading. Já Tá. era, já leu o cara, então nota. Kit da 808. Só achar agora aí. Vamos ver. É isso. Beleza? Então Certo. é aquilo, é rec e vai, mano. Mas tem que. Dá pra deixar ele mais curto, tipo. Ah, então, você tem todas as opções aqui em cima que você tem ali no teu rack, certo? Sim. Então a gente vai diminuir o decay desse cara. Isso. Aí você diminui aí, diminui do jeito que você achar legal. Bem seco, ó. Queria só tipo um soco, tá ligado? Isso, assim. Beleza. Eu só sou operador, velho. Posso gravar? Pode. Tá indo embora ali. Então, tipo, a gente vai usar só essa parte aqui que é a primeira, certo? Certo. Ou mais, não sei, você que me diz. Vamos supor que é só essa, dei dois cliques da play no cara. E
Quantize. Certo, tá quantizado, vamos ver. Aí, mó boi fazer o um negócio, falei pra você, mano. Isso aqui é uma mão, mano. Isso aqui é. Nossa, ajuda muito, mano. Você é louco. É, então, tipo, essa é justamente a ideia, tornar cada vez mais simples, tá ligado? Uhum. Tipo, eu sou meio nóia assim, então eu tô vendo uma bolinha aqui, tipo, eu viria aqui só pra apagar essa bolinha, tá ligado? Eu sou chatão assim, tipo, também. Ela me perturba um pouco, saca? Aham. Uhum. Mas beleza, tô aqui, então morreu. Beleza. Tá, esse cara já era. Já temos uma base. Sim. Que mais? Vamos colocar um... grave já? Então, vamos fazer um pack teu agora. Beleza. Certo? Então, ó. Vou deletar esses dois canais. Inserir um mid. Só que agora eu vou pegar um rack vazio. Isso. Então, beleza. Esse rack é teu. Beleza. Então, você vai pegar, vai colocar as suas peças aqui. E eu vou só observar. Agora a gente troca. Chega aí. Aí já? Opa! Tá ligado que já você vai querer tirar esse cara e pôr esse pra lá, mas é, beleza. Então. Todo seu, pode puxar. Eu quase. Eu quero usar, eu uso bastante... um bagulho meio metálico, né? Tá. Isso é importante, porque assim, ó. Vamos supor, eu quando quero um pack, eu entro lá na Loop Masters, tem um monte de estilo lá de... Deep não sei o que, Tecno não sei o que lá, Psy não sei das quantas, e os seus packs, tipo, eu já vi que existem pontos de funk, certo? Sim, sim, sim. Uma vez um cara me trouxe um monte de MP3, aí eu falei, cara, você vai produzir usando MP3? É, mas a galera do funk usa. Eu falei, não, vamos usar arquivo Wave, eu tô vendo que o seu é Wave. Sim, sim. Me fala um pouco disso, tipo, você busca onde esses caras... Mas desde quando você fez o curso, eu percebi que você usava já as coisas com qualidade e tal. É, eu prefiro assim, eu prefiro criar, tipo, os caras antigamente usavam mesmo, tipo, loop de funk, tá ligado? Já vinha, né, um tchum, tchá, tchum, tipo, aí o cara pegava... Já vinha montadinho, tá ligado? Já vinha montadinho, só que hoje o funk, a gente tá fazendo 130 aqui, certo? No programa, no projeto. Mas tem funk que a gente faz 134, que é, tipo, mais dançante, tipo... Saquei. O baile ficar mais rápido, tá ligado? Hoje em dia, no Rio... Os caras estão usando 140 BPM, 150, tá ligado? Só que é muito rápido, então tipo, eu prefiro tipo, usar 130, 132. E eu prefiro usar tipo, mais separadinho, montar mesmo, né? Tá, e me explica outra coisa, tipo, eu vejo lá no Face que você bota foto com os caras, com o Livinho, você bota direto. Sim, sim. Quando você tá produzindo, você produz a base pra eles, é isso? Me explica como que é o trampo. Na verdade, os caras me mostram a letra, aí tipo, eu ajudo a inteirar a letra às vezes. Só que eu prefiro... que o artista deixa a voz pra mim, tá. E eu monte o beat em cima da voz dele. Saquei. Tá, que eu prefiro, tipo, porque daí eu tendo a voz do cara, eu consigo imaginar milhares de coisas, tá ligado? Tipo, eu não consigo montar o beat do zero. E depois pôr a voz. Tá. Eu não consigo, tá ligado? Tipo, tá. Não sei, não consigo. Eu prefiro a voz, que eu já vou saber a melodia. Que a música depende da voz, isso. Né? Isso eu falo lá pros alunos, eles não entendem muito bem, mas isso, beleza. Depende, porque... Agora é ele que tá falando, não sou eu. Dependendo do que o cara tá falando, tipo, gingando na música, do flow, você vai saber o que fazer na batida. Tá. Você não vai fazer, tipo, uma batida sem saber o que o cara vai cantar, sim. Tá ligado? Eu prefiro assim. E o artista tem a ideia, tipo... O cara chega e fala assim, ah, gostaria de uma música com mais pegada, ou uma mais sussa, tipo, deve ter estilos dentro também, tem, né? Tem. O Livinho, no caso, ele gosta, tipo, misturar, tipo, um funk com trap, tá ligado? Saquei. Por isso que eu uso bastante clap, tipo, limpo assim, os kicks limpão, e fazer o grave, tipo, os graves subir mesmo. Porque ele prefere, tipo, ele escuta muita música gringa também, tá ligado? Eu também escuto muito. Então a gente... tenta trazer um pouco desse bagulho pro funk e dar uma mesclada, tá ligado? Pra ficar bem diferente do funk de hoje em dia, tá ligado? Saquei. Vamos lá, a gente prefere os plugins, tipo, os... Os arquivos em Wave. Os arquivos em Wave. Legal. Eu gosto desse. Que seria uma percussãozinha, né? Mandaria esse negócio pra cá pra não ficar tão longo, né? Tá, então, tipo, isso que você tá fazendo, esse cara já sim tá aqui, certo? Certo. Beleza. Colocar então, ele. Só pra deixar claro pra você, quando você tá mexendo no rack, você tá nesse cara. Certo. Então aqui, ó, você vai apertar aqui,
Eu tô dentro do Simpler, que é o cara que você tá mexendo. Entendi. Então o que você acabou de fazer ali, eu posso fazer aqui. Ah, é mais fácil, né? Certo? Tipo, aí você vai ter o botão tanto pra dar o fade ali que você deu. Pô, bacana. Ou seja, tá tudo na tua cara e o desenho tá aqui, tá ligado? Tipo, então não tem muito pra onde correr. Tipo, se você Sim. quiser entrar dentro das configurações do Simpler, você clica ali, eu tenho aqui, ó, global, envelope, warp, filtro. Então tá tudo muito na cara, saca? Sim. Ajuda pra caralho. Mas enfim, vamos voltar lá, vamos voltar lá. Olha lá. Eu tenho esse. Certo. Certo. Esse é um... Esse chama e outro vai ter que responder, certo? Que no caso seria esse. Vamos ver. Certo? Certo. Posso vir aqui. Exato, você já tá no Simpler, Sim. certo? Aí você tem aqui, ó, o fim, que é esse cara, que é aquele cara que você trouxe. Então se Sim. você vem aqui... Isso aí, pode E vir. O fade tá do lado. Ah. Saca? Então você tem o fade in e o fade out. Aí. Aí é com você aí, eu não sei de nada. Acho que isso tá bom, já vejo. É isso mesmo. Porque eu não gosto de deixar, tipo, sobrando muito, tá ligado? Eu gosto de mais seco, eu gosto Sim. de um bagulho mais seco, tá ligado? E agora você escuta seco, né, aqui dentro. É, então agora... e no caso, se eu quisesse subir o transposer aqui, tipo, deixar um pouquinho mais... Então, a gente teria que entrar na configuração dele. Então, ó, tipo, eu tô aqui no Simpler, cliquei, Aham. certo? Aí eu tenho global. Sim. Transpose. Sacou? Então girou o botão, você tá mexendo no transposer. Certo. Aqui? Não, não, só girar aqui, ó. Diretão já? É. Tá vendo? Uma das melhores coisas no mundo. Transposer no ouvido, cara. Sem olhar número, tá ligado? É. Você gira assim, ó, puta, é esse. Isso já era. É foda, esse bagulho dá pra caramba, mano. Falei pra vocês que era fácil, mano. Eu vou ter que adquirir um negócio desse aqui, meu Deus. Depois que desligar a câmera, a gente conversa. Certo, no caso eu faria isso. Tá. Esse aqui tá sem nada, né? Porque ele é sumido, né? Isso aí. E um... Eu gosto de colocar uns... Não acho o metal ainda. Também assim, fica procurando horas. Sou chato com esse negócio. Tem dia que eu mexo 3 horas e não acho nada. Nossa, embaçado. No caso eu usaria isso. Tipo, quando os caras deixam a voz aí, tipo, os caras pensam que é só tipo jogar um beat pronto no, em cima e não é, tá ligado? Eu sou muito chato com esse bagulho. Vamos ver se é esse aqui. É esse aqui, né? Isso. É. Vamos ver. Mas você sacou? Tipo, eu te mostrei uma vez. É. Você vê, porque é o software na mesa, mano. Tipo, eles jogaram esse cara aqui, ó. Pegaram dali, pá! Beleza, já era. Tá tudo na mão. No caso seria isso, né? No caso, no global, tem que mexer aqui? Pra entrar no... Isso, aperta o Simpler lá em cima. Esse? Esse daqui, ó. Do Simpler mesmo. Aí, beleza. O global tá aqui embaixo, então clicou nesse cara. Já apareceu o transpose. Queria mexer no... Aqui. Seria a combinação, certo? Então, é importante pensar também que você tá mexendo e tal, mas você tá afinando a percussão no teu ouvido, porque sim. você já tem prática. Sim, né? Sim, sim. Tipo, você não tá esperando que venha pronto e você vai juntar 3. Não, e, não dá. Tá ligado? Eu sou muito de pegar, tipo, um arquivo e dar uma mexida, tá ligado? Não, também eu mexo em tudo, mano. Eu não deixo o original, sei lá, porque vai ficar muito, sei lá... Nunca, original nunca. É, tá ligado? Tem que mexer nele pra ficar da hora. E aqui o envelope é esse aqui? Não, aqui é o volume do Velocity. Então pra ir no envelope, você vai clicar lá de novo, o envelope tá aqui, ó. Precisa apertar ou não precisa? Só apertar esse carinha de baixo. Aperta ele e mexe aqui. Isso. Como você tá nessa função de shot, você tem o fade, né? Ah. Então ao invés de você ter a configuração do envelope, você tá com o fade. Muda pro classic ali. Ah. Aí no classic você tem ataque de case sustain release. Ah. Sacou? Eu queria mexer no outro ali. No... Eu queria mexer no fade out dele. Então, o fade out só no shot. Exato. Certo. Aí ele virou o fade out, tá vendo?
E onde eu seleciono aqui? Não, é só girar aqui. Quando ele já tá na tela, é só girar. Mas qual? Não tá indo lá. Aqui, ó. Ah, tem que mexer bastante. Não, é que você vai ter que girar ele pra direita. Ah, tá, entendi. Tá, é o contrário? É. Eu tô mexendo, não tá indo. Tá tentando girar ele pra cá, né? É. Isso, esse aqui, assim. No caso mesmo, seria isso. E pra eu gravar direto ali mesmo? Mesma coisa, você pode dar rec lá também. Você pode mudar aqui, tá ligado? Aqui você mudou pra notas. Nem precisa, né? Você já tá aqui, então vamos supor. Pegou esse cara e ele já tá batendo. Você só vai escolher o lugar que você vai colocar. Ou você vai dar rec e vai gravar. Acho que no teu caso é rec, né? É. Então vamos. E quando eu quiser, tipo, dar um volumezinho nesse, no caso? Então, aí a gente tem que voltar na configuração dele. Então, aqui no rack, na percussão, simples, vou sair desse cara, percussão absinthe, mas é o terceiro, né? É esse cara aqui. É, o branquinho. Tá, então, ó, volume. Aí, isso. Porque ali você vê que ele tá mais baixo, tá ligado? Sim. É, aí regula aí do jeito que você achar legal, que eu não sei. Posso dar play e regular ele? Claro. Deixa ele aqui? Esse aqui, ó. Tem que dar um contagem nele, né? Também. Deixa eu ver. Tá, isso aí. Nele mesmo? É. Nele, se você só apertar o contagem, ele já vai, porque a gente já tá nele, né? Então. Isso aí. E agora, vamos fazer um bass? Você que manda. Você tem aqui no live, ele tem algum que eu possa fazer direto aqui, ou... Posso usar externo, mano? Pode usar externo, pega nada. Usa do jeito que você faz, pega. Beleza. Nada. Eu uso bastante bagulho de trap também, tá ligado? Tipo, 808 e tal. Tá, isso é legal, tipo, pro povo saber que você não fica só naquela... Sim, sim. Tá ligado? Eu uso, mano. E 808 é aquilo, né? Tipo, pra gente é super comum. Putz, vou usar um lance 606, 808. Mas pra quem não sabe, 808 é uma máquina, sim, né? Dos anos 80, se não me engano. E os timbres são super atuais. Não sei, até se, não sei se você viu que saiu umas versões pequenas, assim, das máquinas. Eu vou pesquisar. Depois te dou uma olhada. Acho muito louco, é. Depois te mostro. Aí você vai ver que você vai querer um negócio desse também. Eu sou louco esses negócios, né? Aí ele ou o Wave, eu posso ele arrastar ele pra cá ou... Você quer fazer ele em áudio mesmo? Ou eu posso jogar ele no drum rack? Você pode abrir um canal novo, um rack novo também. Ou no mesmo rack, né? Querendo ou não, a gente tem pouca coisa nesse rack, a gente pode clicar nele mesmo e já era. Aqui arrastar? Clica duas vezes lá no canal, lá em cima. Nesse? No nome, aí, já arrasta ele pra ali. Já era. Deu. Aí a gente controla do mesmo jeito. Certo. Vamos ver onde tá aqui, né? Ele mesmo. Aí o seu fade out já tá aqui do lado, tá ligado? É. Então você tem fade in, fade out. Isso, é da hora, hein, mano? Transposer, seria... Simpler, lá em cima. Aqui, né? É. Simpler. Global. Global. Tá lá, ó. O outro. Esse? Não, esse aqui, ó. Tô mexendo no outro, né? Tô mexendo... Ó, quando você encosta no botão, só de você encostar ele já te mostra, ó. Tá ligado? Caralho, esse bagulho é bom mesmo, hein, mano? Ah, só de... Se soubesse... Né? Vacilo ter erro. E se eu quiser mexer nesse bass, tipo... Pum, pum, como é que eu posso fazer? Trocar ele de tom? É. Deixa eu pensar. Pode fazer aí, automação com esse... Ou automação no transpose. Vamos tentar fazendo automação no transpose. Certo. É que a gente tem que descobrir primeiro pra onde você quer ir, tá ligado? Aham. Mas, enfim, primeiro grava ele então, depois a gente faz a automação. Posso gravar ele secão? Pode gravar.
Foi. Aí deixa eu te mostrar umas paradinhas. Aqui ele abriu um clipe novo, certo? Certo. Eu acho que a ideia para esse bass, como a gente quer trocar ele de nota, você tem dois jeitos de fazer, na verdade. Uhum. Isso é importante a gente pensar que no live você vai ter três, quatro formas de fazer uma coisa. Eu acho que a melhor forma é aquela que você se deu melhor, tá ligado? Certo. Então, ó, quer ver? Clica lá no canal dele, no 3. Nele aqui. Lá em cima, no drum rack. Vamos dar um command D. A gente acabou de duplicar esse cara, certo? Certo. Então, nesse daqui, vamos usar a percussão do primeiro e o bass do segundo, certo? Nesse aí a gente vai usar o bass. Uhum. Dá um solo nele ali. Aqui? É. Então, pô, querendo ou não, a gente tá só nesse cara, teoricamente. Certo. É, então a gente pensa assim, a gente pode via transpose, dá um play nele lá, por favor. Certo? Então, se eu entrar aqui dentro do Simpler, global, tem o transpose na mão. É, você iria pra que lado? Pra cima ou pra baixo? Uns 12 semitons, assim, tipo, no finalzinho dele. Tá. Então, tipo, a gente poderia fazer isso via transpose, mas eu acho que nesse caso era melhor a gente fazer trocando de nota, o que você acha? Pode ser. Então a gente fazia diferente. É, clica lá em cima duas vezes, certo? Vamos deletar o rack. Dá del aqui? Nele aqui, ó. Clica no drum rack aqui. Deletar. Tá, agora clica duas vezes lá no 808. Beleza, ele entrou no Simpler sozinho, certo? Sim. Então lá onde a gente estava desenhando, clica lá no... Cria um clipe novo mais fácil. Aqui? Isso. Beleza, tira do fold ali. A gente está no C3, certo? Seu C3 é o zero. Então desenha qualquer coisa aí no C3, sei lá. Aqui? Um pouquinho pro lado, beleza. Então esse cara já tá aí. Ele vai tocar do tamanho que você deixou lá no envelope. Então tipo, se a gente der play agora... É, dá play no de baixo ali, ó. Certo? Se você quiser, você pode aumentar a marcação ou não. Então, tipo, aqui ele tá muito seco, acho, né? Então, sim, é melhor você puxar. Pode puxar, acho. É, ele é sequinho assim, você dá hora. É isso? É. Então tá. Aí, beleza. Aí a gente vai... A gente pode duplicar esse cara. Então faz o seguinte, aperta duplicar loop aqui, ó. Aqui, né? Isso. Então agora a gente tem dois desses. Certo. Esse você colocaria ele aonde? Esse eu colocaria aqui, ó. E de novo aqui. Ou eu posso apagar esse. No caso, apagaria esse. Se eu selecionar esse, ele vai duplicar só esse loop? Não, vai duplicar tudo. Então o que você teria que fazer? Tá vendo que em cima desse cara aqui você tem uma marcação? Sim. Se você duplicar, ele vai duplicar o tamanho desse cara pra frente, certo? Certo. Então vamos fazer o seguinte, ó, vem daqui, ó. Vem com o mouse daqui, clica aqui, puxa esse cara. Então agora ele vai duplicar toda essa parte. Entendi, Ctrl D. Sacou? Command D. Isso aí. Olha de grave mais ou menos assim, né? Beleza, solta com tudo aí, então vamos ver. Posso dar play em tudo aqui? No de baixo, tira do solo. Tem um outro grave que eu não tenho? É esse aqui, né? Posso apagar esse? Pode apagar. Pode apagar o clipe direto. Ah, tem esse daqui, ó. O 3. O 3 é só a percussão, é o de cima. É esse aqui? É, que a gente duplicou, né? É. Prático, né?
Muito, muito. E pra mim é muito legal, porque assim, eu não saberia nem por onde começar, cara. Mas eu acho legal, acho que quem assistir, tipo, quem curte funk assistir, já vai ter uma luz, tá ligado? É. Tipo, putz, como que o cara faz? Aí, ó, tipo, ele começa como todo mundo começa, tá ligado? O problema é como termina. Isso que a gente não vai mostrar. Mas é legal também deixar claro que eu conheci o Pereira lá na Ban. A gente se conheceu, na verdade, naquele mesmo processo que eu conheço todo mundo. Tipo, eu não sabia quem era o Pereira, né? Tipo, o mundo do funk é um mundo que eu não vivo. E a partir desse momento comecei a acompanhar mais, porque agora a gente é amigo de Facebook, então querendo ou não, eu deixo. E o que que acontece? Tipo, o Pereira procurou a Ban para fazer curso de mixagem e masterização, fez esse curso comigo. E putz, a gente virou brother de lá pra cá. Aí eu achei engraçado que eu não sabia que ele era o Pereira, né? E uma vez eu vi um cara colocando um meme. Lembra que eu te mandei? Oi, falei, ônibus. E eu nem lembro o que que era, mas tipo, eu falei assim, pô, é o cara. Aí eu fui ver quem era e tal, mas até então nem tinha um. Mas isso é legal também, porque a gente acaba pensando no seguinte. Por mais que a gente tenha estilos diferentes, vertentes diferentes, fechou aquela porta ali, a gente é produtor, cara. Isso mesmo. Tipo, então assim, independente do que a gente faz, a gente pira nisso daqui, ó. A linguagem da música é uma só, né? Exatamente, exatamente. Então, pô, eu uso isso no meu live, eu uso pra produzir, o teclado é a mesma coisa, e ele vai usar pra mesma coisa. Então, tipo, e o legal é isso sair daqui e chegar nos outros, né? Tipo, em forma de música. Isso é muito louco. Todos esses botões, tudo que pisca aqui vai finalizar na música. Isso, então isso é muito louco. Cara, assim, eu acho que isso já é uma puta luz pra quem tá produzindo. E assim, você usava outro software. Sim. E agora você tá usando o Live. O que te fez pensar no Live? Como que você chegou aqui? Eu vi que os caras faziam ele, tipo, com muita facilidade, tá ligado? Outros programas eu usava e era mó treta pra você chegar no resultado. Cinco janelas pra chegar no negócio que você arrasta, assim. Era embaçado, tá ligado? Tipo, você tinha que abrir a faixa e abrir outro negócio, que, mano, era foda pra caralho. E aqui eu sei que é mais fácil, eu posso mexer e ir alterando, ao mesmo tempo criando, eu vou mexendo, tá ligado? Sim. No outro não, eu tinha que mexer, às vezes tinha que renderizar, tá ligado? E você começa tudo por essa tela mesmo, que é a sessão. É. Aí depois você vai pro arranjo. É, na verdade eu venho mais, eu jogo, eu abro assim, normal, aí eu jogo a voz do cara, tá ligado? Lá na outra tela, ou jogo aqui? Eu jogo na outra tela. Tá. É, e aí você volta pra cá e cria o beat. Isso. Saquei. Põe metrônomo tocando e vou mexendo, tá ligado? Porque sem metrônomo eu não consigo fazer, tá ligado? É, então a maneira de cada um é muito particular, né, cara? É. Tipo, isso é embaçado. Mas tipo, quando o cara te entrega a voz, ele gravou num BPM... Eu já coloco certinho. Os caras vêm. Que o cara falou. É. Saquei. Eu falo pro cara 130. Tal. Aí grava, beleza. Aí depois de gravar a voz eu já afino, né? Porque, tipo, eu não consigo. Se a voz tá desafinada, eu não consigo criar a melodia em cima da voz desafinada. Senão você vai que desafinar também. É, fica estranho, entendeu? Eu prefiro, tipo, mexer na voz, deixar afinadinha já, pá. Aí eu jogo ali, já sei que tom que tá e já era. Aí saquei. Já... E isso você usa que software? Eu uso ele mesmo. É mesmo? Tudo no live? Né? Tudo no live. Pô, legal, hein, mano? Legal. Mais fácil, né? Isso vira um curso. Não, mas é bacana pra gente saber que você tá usando pra tudo aí. Na verdade, de lá pra cá, né, quando a gente foi se falando, eu lembro que quando você foi fazer o curso, você usava o Pro Tools ainda. Sim. E depois você falou, não, eu quero saber como é que tá o live e tal, não sei o quê. Sim. E, putz, cara, quando eu falo assim, é suspeito, né? Porque os caras pensam, pô, você trampa... com o negócio, né? Então, mas assim, eu falo que ele é mais simples mesmo, porque é mesmo. Eu uso o que eu falo no meu processo mesmo. Então, sim, tipo, quando eu tô em casa produzindo, se fosse um negócio que me travasse, eu ficasse lá mexendo que nem louco às vezes, né? Que você, às vezes você abre uma janela e você fecha, abre a mesma janela e fecha. Putz, eu não tenho esse tempo, cara. Eu também. E hoje em dia é tudo mais rápido, você precisa... Porque a música é um processo lento, mas você quer fazer ele mais rápido, tipo, sim, e o live te dá essa... A gente vai ficando cada vez mais folgado, na verdade. Então, isso que é embaçado, tá ligado? Pô, pra você ter ideia, quando eu falo isso pros caras, quando eu comecei a produzir, eu lembro que eu usava, acho que o Logic 4 ponto alguma coisa, e eu tinha que sair do Logic, jogar o sample em outro cara, que chamava Recycle, pôr no BPM que eu queria e voltar. Então, na terceira vez que eu fazia isso,
Eu já tava cansado, era aquele mesmo que ia, porque eu não ia ficar fazendo É, você aquilo, vai tá jogando qualquer coisa e vai indo, tá ligado? ligado? Hoje esse lance da gente pôr o BPM, ele já seguir ali com as coisas, facilita Isso. pra caramba. Eu acho que é isso, tipo, é muito legal a gente ver como funciona o teu processo e, lógico, trouxe brinquedo pra você ver que dá pra piorar, tá ligado? Dá pra ficar internado. Eu já fico É. internado pra caramba, mano. Não, essa é a ideia. A gente viu aqui que, bom, primeiro lugar, obrigado por receber a gente no estúdio. Cara, tá lindíssimo o som. Putz, parabéns, porque, meu, eu sei como é que é isso, porque vou te falar a real, toda a minha grana fica dentro do meu estúdio. Mas, putz, eu acho que é o nosso vício mesmo, é luzinha piscando, tipo, cara, e ainda mais se a gente consegue viver disso, É outra coisa. putz, eu acho que é só a gente contribuindo pro que a gente recebe aí, né? Devolvendo um pouco pro que a gente recebe. Mas, cara, muito legal ver tudo, porque vou ser sincero com você, eu trabalho com software há mais de 10 anos. Se o cara falasse pra mim assim, meu, faz uma base de funk, eu não saberia por onde começar. Eu teria que ouvir muitos pra passar a Referência. entender, né? Isso às vezes eu acho que é confuso na cabeça da galera. Se o cara achar, você é produtor, faz tudo aí. Tipo, não, não é assim. A gente tem cada macaco no seu galho. Essa É, os caras acham que é pastel, né? A verdade é. Sim. é essa. Não, mas é muito legal saber entender um pouco desse universo que, na verdade, a gente vive em universos diferentes, mas dentro da mesma coisa aí. Sim. Muito legal, velho. Obrigado por ter recebido aí. Tamo junto. Fico na dívida. Dá um playzinho.